hoje eu tenho a honra e o super prazer, gente, de apresentar para vocês e de dar as boas-vindas a um novo parceiro aqui no programa. Como vocês sabem, nós somos muito rigorosos e muito exigentes na hora de colocar um parceiro aqui nos nossos programas, porque, afinal de contas, quando eles estão aqui, é claro que nós estamos avalizando e a gente sabe que vocês, que estão aí do outro lado, esperam essa transparência da nossa parte. Nós estamos aqui numa clínica estética que já está há um ano aqui em Porto Alegre e que ela vem pautando todo o seu sucesso entre as gaúchas pelo seu conceito. E qual é o conceito dessa clínica? Eles não trabalham, gente, com pacotes prontos, como tem muitas clínicas que fazem. Eles trabalham individualmente cada cliente. Cada cliente tem o seu protocolo personalizado. E assim é claro que o resultado sempre é positivo. E tudo isso fazendo com muita responsabilidade, com profissionais altamente qualificados e prontos para fazer esse serviço. Eu estou aqui na Vivens Clínica Estética, que fica na Plínio Brasil Milano, e estou com a diretora da Vivens, a Mônica. Mônica, é um super prazer receber vocês aqui no nosso programa. E a Mônica vai estar conosco toda semana para falar de beleza, sempre pensando também na saúde, não é? E a gente quer agradecer por ter sido tão bem recebido e num espaço, gente, tá lindo de morrer, não é? Ai, obrigada. Carmen, o prazer é nosso aqui da clínica, poder apresentar para vocês a nossa ideia, o nosso conceito, em poder levar para os telespectadores de vocês a nossa ideia de resultado e fazer com que todo mundo se apaixone pela clínica, como eu sou apaixonada. E por isso, ó, gente, que a clínica já virou mania entre as mulheres aqui em Porto Alegre, porque elas sabem que aqui elas vão ter um tratamento muito transparente, não é? E vocês vão atender realmente a necessidade da cliente de vocês, não é, Mônica? Sim. Como é que funciona a Vivens? Tu consegue fazer assim, ó, tratamentos isolados ou são só tratamentos que vão trabalhar o cliente como um todo? Não, a gente tem diversas maneiras de tratamento, tá? A cliente entra na clínica, a gente faz uma avaliação bem completa, a gente conversa com o cliente, vê realmente a necessidade que ela tem, se for um corporal, se for um facial, se tem a necessidade dela fazer uma quiropraxia, se tem necessidade dela aliar o tratamento corporal com o nutricionista, tudo a gente conversa. É, isso eu acho que dá muita segurança para a cliente quando ela entra num espaço como esse e ela sabe que ela vai ser atendida por profissionais que realmente estão habilitados para trabalhar com isso. Porque a gente costuma ver muitos hoje, assim, tu vê muita gente oferecendo muita coisa, não é, Mônica? E essa questão da beleza, de tu trabalhar com aparelhos, da estética, tem que ter muita responsabilidade para trabalhar com isso, né? Sim, com certeza. A gente preza muito a atualização, a gente está sempre em curso, se atualizando, vendo a novidade do mercado, mas nem sempre o que é novidade, o que é modinha funciona, então a gente faz testes. Se a gente tiver um resultado positivo, a gente passa isso para os nossos clientes. Portanto, gente, assim, ó, aqui dentro da Vivens só entram tratamentos que realmente são aprovados. Aqueles tratamentos que são moda e que nem sempre são eficazes, esses ficam de fora. É. Tem que apostar naquilo que dá certo, não é, Mônica? Sim. Não, e eu tava dizendo para ela, se a gente vier aqui e ficar um pouquinho igual a ela, já é suficiente. Obrigada. A gente já sai feliz. Ah. Mônica, me diz uma coisa, o que vocês têm aqui para oferecer para os clientes? Nós temos todos os tratamentos faciais, corporais. Sim. Rejuvenescimento facial, peelings, microagulhamento, luz pulsada, limpeza de pele, diversos tratamentos onde a gente vai encaixando. Geralmente a gente faz um tratamento combinado, tá? Geralmente são 3 a 4 tratamentos para um melhor resultado. Não, perfeito. E vocês vão ver toda semana, a gente vai falar de cada tratamento, o que que funciona, o que que não funciona. E cada vez mais, não é, Mônica, as pessoas têm essa consciência de que a imagem da gente abre muitas portas e pode fechar muitas portas também. Sim, não é? E nem tanto pela beleza. Claro, mas pelo cuidado. Pelo bem-estar da pessoa. Porque uma mulher bem cuidada, ou homem também, porque a clínica também atende homens, não é? Uma pessoa bem cuidada, ela fica com a autoestima lá em cima. E a gente com autoestima lá em cima, ninguém segura, não é? E essa é a função aqui da Vivens.
a Vivência que nos recepciona aqui com uma sala de espera linda, não é? Que eu acho que as mulheres entram, já se sentem assim, quase que em casa, não é? Essa é a nossa ideia, é. De se sentir super à vontade, os ambientes são super bonitos, decorados, mas trazem também muita tecnologia e muita coisa nova para a beleza, tanto da mulher quanto do homem. Mônica, a gente falou um pouco dos tratamentos faciais e os corporais, tem todos, não? Tem todos também. Drenagens, massagens, Vela Shape, que é o tratamento considerado número um para celulite. Super eficiente. Super. Né? Criolipólise, que é o tratamento de congelamento da gordura também. Carboxoterapia, lipofox, radiofrequência, tratamentos para flacidez, celulite, estrias, enfim, todos. Tudo que tem de mais moderno por aí, mas claro, sempre aplicado com toda a responsabilidade, que é isso que a gente quer. Bom, gente, então hoje nós queremos apresentar para vocês esse espaço. Nós vamos dar uma voltinha aqui na clínica para vocês se ambientarem. Além de um espaço lindo, de serviços maravilhosos, a clínica tem estacionamento na frente. É uma casa cor de chocolate aqui em plena Plínio Brasil Milano. O número aqui qual é? 126. Estacionamento, toda a segurança e um serviço maravilhoso. E na semana que vem vocês vão conhecer um pouco mais da Vivens Clínica Estética, que não dá pra ficar de fora, né? Música.